Profetizo a nossa vitória. Com a minha mão na boca, eu digo: Deus, Deus de poder infinito, Deus que tudo pode, Deus que tudo sabe, Deus que tudo orienta, Deus que nos criou, Deus que nos dá vida, Deus que nos alimenta. Eu profetizo a nossa vitória, a vitória de todos nós, porque todos nós merecemos a vitória da saúde, a vitória da alegria, a vitória do amor, a vitória da luz, a vitória da paz, a vitória da união, a vitória da fraternidade, a vitória da prosperidade. Nenhum pai quer que o filho seja infeliz e miserável, que lhe falte recursos para sua sobrevivência. Por isso eu profetizo a nossa prosperidade. Eu profetizo a nossa prosperidade em nome de nosso Senhor Jesus Cristo, dono do ouro e da prata. Eu profetizo tudo de bom que nós merecemos. Eu profetizo a nossa alegria de viver. Eu profetizo aquele sonho que há muito tempo estava na gaveta. Eu profetizo ele sair da gaveta e se concretizar. Eu profetizo em nome de nosso Senhor Jesus Cristo, porque mais poder tem Deus. E lógico, Deus é abundantemente bilionário e ele quer que os seus filhos manifestem todos os seus sonhos, todo o seu poder, para a sua honra e a sua glória. Amém.